Ninguém percebe o último suspiro da natureza. Ele não vem com estrondo. Vem silêncio. Quando a última folha cai, o último pássaro migra, o último rio afina. A gente chama de acaso, de clima estranho. Mas é um ciclo se encerrando diante dos nossos olhos cansados. O chão rachando, o ar mais pesado, o verde virando lembrança. A pergunta é simples e brutal. Você vai assistir ao fim ou vai fazer parte do recomeço? Esse vídeo foi feito por inteligência artificial. Eu só escolhi o tema. Quer saber o site que usei para criar? O link está na bio.